Bom dia, meus grudes. Gente, eu tenho uma novidade muito mara pra dar pra vocês. Fui convidada pra fazer um papel de uma personagem nova de uma novela na Globo e tive que trocar de cabelo. Ai, eu tô muito ansiosa pra ver se vocês vão gostar. Olha só, eu tô de franjinha. Gente, hoje eu estou fazendo uma loucura, tá? Já mostrei que é mentira a franjinha. Mas hoje eu estou fazendo uma loucura, tô fazendo um detox aqui, mas vocês vão pirar, viu? O que eu estou aprontando? Pô, gente, o povo todo orgulhoso de mim, achando que o negócio da novela era verdade. Não, gente, não é, infelizmente. Bora colocar a Globo aí pra me notar. Agora eu tô chateada. Olha quem apareceu de cabelo curto. Gente, cansei do Mega. Dei a louca, falei, Augusto, corta. Retocamos a cor também. Ficou muito bom, gostei muito. Olha só, o Augusto fez a cor e meu cabelo e o João me maquiou. Amei, gente. O que vocês acharam? Gente, nunca usei meu cabelo tão curtinho. Isso aqui pra mim é uma mudança muito radical. Cansei um pouco do mega fixo no meu cabelo. Decidi deixar ele dar uma respirada. De ontem pra hoje eu resolvi fazer isso aqui. Ai, eu gostei demais, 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 demais. Deixei meu cabelo mais curtinho, fiz a mudança, mas coloquei um alongamento no tic-tac pra usar quando eu for fazer foto, quando eu for sair pra eventos também. E quem fez essa graça pra mim foi o Imperador do Cabelo. Eu amei. Tenho que agradecer, muito obrigada. Gente, escutem essa música. É do meu primo e da dupla dele. Ele não pediu pra me fazer propaganda nem nada. Eu só tô postando porque eu acho que coisa boa tem que ser reconhecida. E a música é muito boa e quase não tem visualização no YouTube. Então eu vou deixar o link aqui pra vocês ir lá e escutar com calma também. Mas Se ouve você um pouquinho. jurar me amar, tem mais que alguém lá dentro à espera de um sim, querendo de mim o que você tem e não valorizou. E agora você vem me ligar querendo arrumar coração que você bagunçou. E eu volto, eu sou mesmo idiota e sem juízo. Você pede Vamos desse lá, jeito, ouvir. não resisto. Eu ganhei um tênis da Gucci, como é que fala? Minha mãe, chegou um É tênis aqui Gucci. pra você, da Gucci. Aí a Natália vai e fala também da Gucci. Gente do céu, que delícia. Olha isso aqui. Queria que desse pra sentir o cheiro. Cunhada boa é assim, ó, que faz comida pra gente. Bom dia, meus chucrutes! Tava ali tentando arrumar uma mala. Gente, eu vou te contar, viu? Tudo que eu encontro no meio do caminho eu quero lançar dentro da mala. Mas enfim, não é sobre isso que eu vim falar. Hoje o meu momento Metabolity vai pro mulherio, que assim como eu, no seu momento TPM, fica muito inchada. Gente, os anos estão passando e a gente odeia isso. Metabolity me ajuda muito, gente. O que seria de mim sem ele? Ele me ajuda nesse inchaço. Eu fico com vontade de tomar quatro sachês, mas tô aqui nos meus dois, quentinho. Salvador, voltou o sol, mas continua aquele friozinho gostoso. Então a gente faz uma xícara cheia, quentinha, pra dar aquele up também pra malhar. Já tô aqui toda pronta e vamos nessa. Bora, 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 bora. Tá rindo, né? É assim, a gente faz os stories. E aí se bate aqui com o porteiro que me viu crescer, ele. Tá maluco essa menina. Bora, galera, já tô acelerada, querendo suar. Né, meninas? Né, Ana? Viu? Tô aqui Tá. com Ana, E aí, minha Carolzinha? brother Aí, da vida bicho, tira inteira. foto com o Carol Venha aqui. tirar foto aqui comigo. Meu Deus do céu, que coisinhas mais lindas. Vou pegar uma banana. Olha isso, gente. Aqui na academia tem vários, família reunida. Treino concluidíssimo com sucesso. E eu tô passando mesmo aqui pra falar com esse mulherio
que ficou toda se bulindo com meu look maravilhoso. Foi só aparecer um tiquinho desse look no meu story ali em casa, que o povo já tá, de onde é? Dica boa, a gente compartilha. Galera, o nome dessa loja é Atacadão da Moda. Você de Salvador, Feira de Santana, fica super dica. Eles entregam também pra todo o Brasil, hein, galera? E o melhor de tudo, vou mostrar aqui pra vocês. Preço justo, acessível. E você que gosta de se vestir bem, estilosa pra academia, tá aqui. Super dica do dia. So you're a tough guy, like you really rough guy. Just can't get enough guy, just always so puff guy. I'm that bad type, make your mom. Tirei essa quinta-feira pra mim, pra organizar minhas pendengas e pra me cuidar, que eu tava precisando. Tô aqui, ó, ofurô, esperando a sauna esquentar, toda prontinha. Quero uma live? Vem sentir esses ares de verão. Descobri que nada foi em vão. Que noite! Love and peace, estar com você. Olha essa lua. Agradecer tudo que a gente viveu. A sauna tá, ó. Equipe Thai Brasil, vamos adorar embarcar nessa viagem. Amei meus novos amiguinhos. Eu amo biquíni, gente. Pipa, aqui vou eu. Pronto. Agora tem luz. Deixa eu passar, por favor. Não! Eu vou falar de novo. Deixa eu passar, por favor. Por favor. Por favor. Gente, eu tô viva. O ganso não me matou, não. Eu tô na missa agora. Eu vou rezar pra vocês também. You took me. We're still on rip, we're still on rip, we're still on rip.